na cabeça essa. Pra que tu foi lá pra dentro da viatura, meu irmão? Para, pô. Evita, pô. Só vê os caras como é que é. Evita, falei pra tu, fecha a viseira. Já pra evitar, tá ligado? Bora, man. Não, tô suave, relaxa, de boa. Eu não vi você não. Desculpa, eu não vi o senhor não. Pode ficar cegado, tô de boa. Moiou o rolê, moiou o rolê, vou embora pra casa. Caramba. É criança não, né? É criança, hein, meu? Foi atropelamento. Bora, bora. No pezinho? É aí mesmo, caralho. Põe no pezinho aí. Coloca pra lá. Tá no pezinho. Aqui, ó. Ai. Você tá filmando esse negócio aí? Ai. Só um minutinho. Cala a boca, mano. Tá. Estourou o cabo acelerador agora, hein? Posso tirar o capacete? Posso tirar? Estourou o cabo acelerador agora, hein? Celular e carteira. Não, tem não. Tá no meu nome, tudo certinho. Tô não. Nada.
Olha os outros aí atrás, né? Ó. Vai vir babando pra abordar, quer ver? Olha a abordagem do Rocão. Rocão com câmera. Desce não, Rodrigo. Acabei de comprar, chefe. Pode ligar? Sabia que ia ter abordagem. Tomei um quadro aí, galera. Bom dia. Bom dia, tudo bom? Só dá uma olhada na tua cintura aí. Olha, pode descer da moto. Tá com ele ali não? Não. Tá com o documento aí na moto? Tô. Valeu. Obrigado. Pode deixar. Bom dia. E agora deu ruim, rapaziada. Vai de boa, vai de boa. Vai de boa. Encosta aqui do lado do canto aí. Fica aí na moto aí. Desliga a moto aí. Vai. As mulheres estão apontando. Bravo. Eu vou tomando. 04. Vai, mão na cabeça, louco. Depósito não, né? É porque eles estão manobrando ali. Por que tá manobrando assim? Manobrando aqui? É. Tem que ir atrás, eu acho. Vamos filmar essa corda aí. Eu vou dar uma foda, a gente não pode levar andando. Parada. Não pode pegar nem parado e nem andando. Andando, não pode levar, não. Vou levar, que eu achei não ainda, capeta.